Mais de 15 pessoas morreram na Caxemira indiana depois de uma inundação repentina que devastou um local de peregrinação hindu. As equipes de emergência ainda procuram dezenas de desaparecidos entre quase 10 mil pessoas que acampavam perto do templo de Amarnath, localizado em uma caverna nas montanhas do Himalaia. A inundação, provocada por uma tempestade, arrastou centenas de barracas. Os corpos das vítimas e vários feridos foram retirados de helicóptero da região. O primeiro-ministro, Narendra Modi, expressou condolências às famílias em luto. Durante a peregrinação anual, que não aconteceu nos últimos 2 anos devido à pandemia, centenas de milhares de pessoas caminham durante dias pelas montanhas para chegar ao santuário. Os peregrinos prestam homenagem a uma grande formação de gelo que acreditam ser a encarnação de Shiva, o deus hindu da destruição. As condições climáticas na região podem ser adversas. Durante a peregrinação de 1996, uma tempestade de neve provocou a morte de 243 pessoas.